do tucaninho bebê. Muito chique. Filhotinhos de tucano na chaminé. E aqui tá o filhotinho. Olha que bicho mais lindo. Olha que lindo, filhotinho de tucaninho. Saguizinho tentando assaltar um ninho para comer. Olha que legal. O passarinho está tentando expulsar ele. O saguizinho é onívoro. Ele tanto come partes de animais como também de vegetais. E frutos também. O casal tá bravo lá. Querendo só dar um ninzinho do passarinho lá, ó. Tô chorando bicada no saguizinho. É a natureza tentando sobreviver, galera. Como vocês veem aí, o quanto os nossos animais sofrem. Um para se alimentar e o outro para defender os seus filhotes. Então vamos aí preservar a natureza e cuidar para que eles tenham alimento em abundância. Se inscrevam no canal, deixe o seu like, ative o sininho e compartilhe com seus amigos, seus colegas, para que o canal Ícaro Oliveira cresça cada vez mais.